Bom, é importante ficar claro que os pontos de leitura eles integram as ações de livre leitura do programa Mais Cultura. Né? Na verdade, ele faz parte do reconhecimento de iniciativas da sociedade civil de ações de livre leitura. Para além do poder público, há hoje no Brasil inúmeras iniciativas de incentivo à leitura que já vinham sendo detectadas pelo Prêmio Viva Leitura. E que com o programa Mais Cultura se revelaram 514 iniciativas de leitura no país em 2008 e nós estamos com um edital para 648 pontos de leitura em 2009. E aí é muito interessante ver a diversidade desses pontos de leitura no Brasil inteiro. Então encontramos pontos de leitura em palafita, encontramos em barcos, encontramos em mercados. Tanto pessoas jurídicas bem estruturadas quanto pessoas físicas que tiveram alguma experiência com o livro e que querem ampliar essa experiência para outros públicos, para a comunidade em que elas vivem e que desenvolveram uma relação com o livro de afeto, inclusive. Então, essas figuras são super importantes, inclusive, para nós revertermos os índices de leitura nesse país. Porque são os pares que estão falando, são pessoas que tiveram experiências positivas, que são dedicadas ao livro e à leitura, e que contribuem nessa grande rede, que nós estamos chamando de, Biblioteca Viva para, ampliação, do número de leitores, no Brasil.